jogando pelo lado esquerdo, trazendo a bola Luciano. À frente dele, atento na marcação, Paulo Miranda. Triangulação bem feita pelo Atlético, trabalhando a bola com qualidade, chegando à linha de fundo, Mahatma, cruzamento, a bola passou à frente. Mahatma passou bem pelo Tolói. Chegou já de... Garotão estreante no time do Atlético. É lá pela esquerda, ele levanta a bola na área. Subiu o Gustavo, tocou, ela veio. Tá buscando o jogo ali o Mahatma. A abertura de jogo para o Heron. O Felipe foi com ele, o Heron puxou para o pé direito.
Wellington Saci acompanhou. Tinga e Mahatma Gandhi. Chegou primeiro. O Atlético queria um cartão. Chegou muito atrás. Mahatma Gandhi. Depois sofreu a falta. Falta do Ney. É valente, briga, vem com João Paulo, bola para Mahatma Gandhi, lá pela esquerda o cruzamento, Anselmo pede, corta a zaga do Avaí. Zé Roberto bate bem de esquerda, bateu fraquinho. Já devolveu ali o Mahatma. Já deixando a bola com o Dodó. Pô, o Bahia não querendo dominar. No momento que você vê a bolinha, teve gol, hein? Já em. O Richelli, ela sobrou com o Luciano. Olha o Diogo Campos tocando para o Mahatma, pênalti! Estava lá na cobertura. Olha só, e um pênalti.